nova série no canal para apimentar a época de férias do futebol de clubes. E nesta série, aviso já, quem manda sou eu. E a ideia é simples, vou pegar numa base de dados atualizada para esta época que agora começa, 2023-2024, e vou-te mostrar o que faria se fosse eu a mandar num determinado clube. Significa mostrar-te a quem é que eu dava guia de marcha, atrás de que jogadores é que eu iria para tentar reforçar o plantel e com que grupo de jogadores atacaria a temporada 2023-2024. E confesso que eu vou tentar fazer mantendo um máximo de realismo. Caso sejas novo no canal, seja muito bem-vindo, aqui tens muito conteúdo. No final deste vídeo vou-te dar mais algumas sugestões para tu poderes ver, mas deixa-me dizer-te também, além do teu like e da tua subscrição no canal, que são gratuitos e são claramente também uma ajuda e uma indicação para mim de que tu que estás aí deste lado gostas do conteúdo que estás a ver, deixa-me dizer também que tens a possibilidade de ser membro do canal e tens várias coisas que são exclusivas aos membros do canal e incluem os save files. Se és um jogador de FM23, se gostavas de pegar naquilo que vai sair do final deste episódio, ou seja, no save file deste jogo, ora, esse é um exclusivo dos membros do canal, mas tens muitas outras coisas, como por exemplo a base de dados também para o FM23 do futebol português em pirâmide, com 11 divisões. Aliás, eu estou a fazer um desafio nessa base de dados nas lives aqui no canal, quer no YouTube, quer também no TikTok e na Twitch. Se carregares e aderir, podes saber tudo e veres tudo aquilo a que tens acesso. Podes também falar comigo nas redes sociais, estou no Twitter, estou no Instagram, tens também no Instagram um sítio onde podes colocar as tuas perguntas sobre FM23 e é bem-vindo também o quê? É o teu like aí no vídeo, por isso ainda não o deste, está na hora de destruíres esse botão de like. E posto isto, para a primeira viagem desta série vou cumprir uma velha promessa. É verdade, temos tanto conteúdo de Benfica e de Sporting no canal e ainda não tinha feito nada com o Futebol Clube do Porto, pois a partir de agora isso termina, porque o primeiro episódio desta série é um agora mando eu no Futebol Clube do Porto. Ora, vamos começar por assumir o controle da equipa e vou usar uma recriação tática do Porto de Sérgio Conceição para tentar manter algum realismo. Claro que a primeira coisa que vou fazer é olhar para o plantel que já cá temos. Por exemplo, já não há Uribe, mas ainda temos Diogo Costa, ainda temos Taremi. A verdade é que o dinheiro também não abunda, temos apenas 5 milhões de euros para gastar no orçamento de transferências e o orçamento de salários esse já foi praticamente todo. Por isso, a minha primeira decisão começa a ser por subir dois miúdos da equipa B, o médio Vasco Sousa e o extremo Jorge Meireles. E para começar, colocamos também quatro nomes na porta de saída: Manafá, Nanu, Lume e Bruno Costa. E além disso, vou tomar uma decisão difícil. Na vida real, eu sei que o Ivan Marcano, entretanto, já renovou, mas aqui, quando eu fiz este conteúdo, ainda não o tinha feito, por isso eu vou deixá-lo sair. E a razão é que ele tem o terceiro ordenado mais alto do plantel e com isto eu espero libertar algum espaço de salários na equipa. E mesmo sem vender ninguém, vou tentar reforçar uma posição onde precisamos de mais qualidade, o lado esquerdo da defesa. Vou aproveitar o facto de que nesta altura há vários jogadores livres no mercado e acabo por contratar o antigo defesa esquerdo do Espanhol de Barcelona, de seu nome Adrià, e com isto abrir espaço para a saída de outro dos jogadores mais caros do plantel. Vamos despachar o Wendel, que acabou por rumar ao Brighton da Premier League por um valor de 5 milhões, que não me pareceu nada mal. Na frente, vou despachar alguns salários também a jogadores da equipa B e trouxe para já outra opção, que muito provavelmente na vida real também reforçará o Porto, que será o ponta-de-lança espanhol Fran Navarro. E com o pouco dinheiro que tinha, ainda consegui trazer uma outra opção para o centro da defesa, onde só tínhamos Pep, Fábio Cardoso e David Carmo, que foi o central do Famalicão e da seleção de sub-21, Alexandre Penetra, que eu acho que vai ser um bom backup da nossa equipa. Como já disse, a tática vai ser uma recriação do 4-4-2 típico de Sérgio Conceição e o link para esta tática está na descrição, caso a queiras experimentar. Segundo o meu adjunto, o melhor 11 que temos com base neste plantel é este que estás a ver agora aqui no ecrã. E depois de todas estas mexidas, este seria o plantel que eu escolheria para o Porto 23-24. Na baliza, o indiscutível Diogo Costa e, além dele, Cláudio Ramos e Samuel Portugal. Aqui não são precisas grandes mexidas. Já na defesa, eu entregá-lo aí a Pep, David Carmo, Fábio Cardoso e a nova contratação Alexandre Penetra, com os laterais João Mário e Rodrigo Conceição na direita, Adrià e Zaidu na esquerda. Já o meio-campo tem Eustáquio e Gruitch, Romário Baró, que tentei emprestar mas que não teve interessados, mas também o jovem Bernardo Folha,
André Franco e uma opção que apareceu já perto do final deste mercado de verão, o médio vindo da Juve, Nicolò Rovella. As alas estão entregues a Otávio, Pepe, Galeno, Gabriel Veron e Gonçalo Borges. Sendo na frente tenho Taremi, Namazo, Eva Nilsson, Tony Martínez e Navarro. A época essa não poderia ter começado melhor. Vitória por 2-1 na Supertaça sobre o rival Benfica. Dois golos de Mehdi Taremi. O jogo foi equilibrado e eu espero que esta vitória honestamente nos dê balanço para a temporada que aí vem. E agora que te mostrei como seria o Porto 23-24 se fosse eu a mandar, vou voltar no final da temporada para te mostrar como é que seria esta temporada do meu reinado pelos lados do Dragão. E vamos começar pelas competições europeias. Na Champions League não estivemos nada mal. Calhámos num grupo bem difícil, o grupo A, com Paris Saint-Germain, Chelsea e os búlgaros do Ludogorets. E apesar de termos feito apenas 8 pontos, conseguimos ficar à frente dos ingleses do Chelsea. É verdade, e apenas atrás dos crónicos campeões da Ligue 1, o Paris Saint-Germain. 13 pontos para o Paris Saint-Germain, 8 para nós, 7 para o Chelsea e ainda 4 para o Ludogorets. Nós tivemos ainda assim aqui um resultado bem complexo, porque perdemos com o Ludogorets, foi a verdade a única vitória dos búlgaros, mas ganhámos-lhes em casa por 3-2, conseguimos também bater o Paris Saint-Germain em casa por 5-3, belo resultado, e na última jornada fomos empatar a Londres 1-1 para segurarmos o apuramento. Pelo meio, derrotas em Paris por 4-1, empate em casa com o Chelsea a 2 e a tal derrota meio estranha, digamos assim, na Bulgária por 1-0. Depois, nos oitavos de final, uma vitória por 4-1 sobre o Leipzig deu-nos uma boa vantagem na primeira mão, num jogo em que até estivemos a perder com um golo do André Silva. Na segunda mão sobrevivemos, perdemos por 4-2, sendo que na verdade dois últimos golos do Leipzig apareceram já perto do fim, aos 87 e aos 93, mesmo assim conseguimos manter uma vantagem na eliminatória. Depois nos quartos de final, a coisa mais complicada, fomos a Barcelona perder por 5-3, no jogo onde basicamente marcámos 3 golos em 3 remates enquadrados, e onde o Barcelona nos deu um chocolate, e em casa não tivemos capacidade para fazer frente ao Futebol Clube Barcelona e acabámos por perder por 2-0. Eu estou aqui a notar a ausência de alguns jogadores. Estou aqui a ver que nos falta, por exemplo, o Pepe neste jogo, o Eva Nilsson, mesmo o Taremi, o próprio Otávio. Será que tivemos aqui alguns problemas, eventualmente de lesões? Bem, já vamos ver. Internamente estivemos bem na Allianz Cup, eliminámos no grupo B o Feirense, o Estrela e o Boa Vista. Nos quartos de final eliminámos o Nacional, nas meias finais eliminámos o Benfica nos penaltis, o jogo onde até fomos superiores e depois acabámos por nos penaltis conseguir bater os encarnados, para na final batermos o Sporting por 4-1 com 2 golos do Taremi e 2 golos do Eva Nilsson. Portanto, não correu propriamente mal esta carreira na Allianz Cup e pelo menos conquistámos já aqui um troféu. Na Taça de Portugal acabámos por perder na final com o Sporting, depois temos eliminado União, Estoril, União de Leiria, Estoril, Nacional, Farense, o Boa Vista nas meias finais a 2 e depois perdemos na final contra o Sporting, um jogo onde não devíamos ter perdido, tivemos muito mais expected goals e o Galeno falhou aqui um penalti aos 33, temos a expulsão do Evan Nelson aos 50, também houve a expulsão do Mateus Reis aos 52, e aqui olhando volto a ver que não temos Taremi, não temos Otávio, enfim, faltam-nos aqui alguns jogadores. Eu continuo a achar, também não temos Eustáquio, que é possível que tenhamos tido alguns problemas de lesões, já vamos ver isso, até porque está na hora de vermos como é que ficou a Liga, e a Liga ficou bem, ficou complicado. Acabámos em 3º lugar, atrás de Benfica, a 5 pontos dos encarnados, e ainda atrás do Braga, a 2 pontos dos bracarenses. Ou seja, ficámos num meio que impensável 3º lugar. Estranhíssimo, quando fomos o melhor ataque da competição com 72 golos e a melhor defesa da competição com 24 sofridos. Portanto, é um bocadinho estranho, mas de facto, mesmo sendo o melhor ataque, mesmo sendo a melhor defesa, acabámos num incrivelmente mau 3º lugar. Vejo que tivemos nos últimos 5 jogos, perdemos 1 e empatámos 2, e é isso que eu vou ver agora, o que aconteceu aqui com este calendário da Liga. E estou a ver que tivemos um burreganço épico. Bem, vou começar de cima para baixo. Início inacreditável, 4 vitórias em agosto,
3 vitórias em setembro, apenas perdemos pontos pela primeira vez em outubro no terreno do Braga, mas mesmo a seguir a isso voltamos a ganhar Chaves, a Estoril, ganhámos por exemplo aqui ao Sporting em casa por 4 bolas a 1, sem espinhas diria eu, mas fomos vencendo, a segunda vez que perdemos pontos foi apenas já em dezembro, um empate em Vila do Conde com o Rio Ave, depois em janeiro vencemos inclusivamente o Benfica em casa por 2 bolas a 0, num jogo em que demos um chocolate aos encarnados, acabamos com 3.85 de expected goal, e fomos por aí fora até ao mês de fevereiro, onde até começámos bem, mas depois temos um empate com o Portimonense, um com o Farense em casa e uma derrota em Alvalade por 2 bolas a 1, 2 golos do Pote, num golo em que tivemos mais XG do que o adversário. Depois em março não ganhámos nenhum dos 2 jogos, empates em casa com o Famalicão e com o Braga. Em abril, em 5 jogos, ganhámos apenas 1 com o Arouca, de resto perdemos em casa com o Gil Vicente e empatámos 3 jogos, Vizela, Estoril e Chaves, e nas últimas 4 jornadas, derrota em casa com o Rio Ave, vitória em casa com o Boa Vista e 2 empates fora com o Vitória e fora com o Benfica. Se tivéssemos feito 6 pontos, neste caso teríamos feito mais 4, portanto 73 pontos, tínhamos ficado a 1 ponto, aliás tínhamos sido campeões porque tínhamos ganho ao Benfica, portanto o Benfica teria menos 1 ponto, 73, nós também teríamos 73 e teríamos vantagem no confronto direto. Portanto foram aqueles últimos 2 jogos, claro, tudo o que está para trás não correu muito bem a partir do meio de fevereiro, onde em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 jogos, apenas vencemos 2 jogos. E eu volto a dizer, é possível que tenha havido... Ora bem, Mehdi Taremi, estou aqui a ver que está lesionado com uma lesão no tendão de Aquiles. Vamos lá ver o que é que aconteceu. Pois aí está, 3 meses de lesão para o Mehdi Taremi, que já tinha tido 1 mês, 4 semanas em fevereiro. Portanto, a partir de fevereiro ficámos sem Mehdi Taremi e isso explica alguma coisa. Otávio, também vi que o Otávio falhou aqui alguns gols. Deixa-me lá ver. Ora, aí está, ruptura do gêmeo com 2 meses fora a partir do dia 1 de abril. Portanto, também ajuda um bocadinho a explicar esta baixa de forma. Estou aqui a ver o Rovella, que não foi indiscutível, mas mesmo assim jogou muitos jogos. Também teve, enquanto lesão, perna partida a meio do mês de março. Portanto, ainda teve ali um estiramento. Não, mas já foi em julho. Enfim, tivemos aqui muita gente lesionada. Tenho aqui uma das contratações, aliás, a contratação única que eu fiz em janeiro, que foi este Fado Mofi, um defesa direito vindo do Portimonense, que fizemos esta contratação em janeiro, que ainda nos deu aqui alguns jogos na segunda metade da temporada. E estava aqui a ver se eventualmente teríamos tido mais alguns problemas de lesões. Deixa-me ver aqui o Eva Nilsson, em fevereiro teve uma entorse no joelho 2 semanas, teve um estiramento no gério, mas foi curtinho, e depois teve aqui mais um calcanhar 11 dias. Bem, enfim, pelo que me parece, especialmente com as lesões do Otávio e do Taremi, sofremos muito. Estava aqui a ver, fomos a equipa com mais golos esperados a favor, portanto em termos atacantes fomos a equipa que mais criou, e em termos defensivos, olhando agora aqui um bocado mais para o lado da defesa, os golos esperados, fomos a 4ª melhor defesa em XG, ou seja, o Sporting mesmo assim, mas nós fomos a equipa que menos golos sofreu, portanto isso provavelmente porque o Diogo Costa terá tido uma tremenda temporada, aliás fez 55 jogos e teve quase 7 de classificação média, mas não deixa de ser uma desilusão esta classificação final. Acabamos por perder a final da taça, acabamos por perder o campeonato com uma péssima reta final depois do início da época absolutamente incrível, e já agora deixem-me só aqui ver, por exemplo, em termos de golos, 41 golos para o Evan Nilsson, 25 para o Taremi, 23 para o Tony Martínez, e temos assistências, 15 assistências para o Eustáquio, 12 para o PP, 10 para o Taremi, 10 para o Otávio, mesmo assim 9 para o Galeno, 9 para o Tony Martínez, e em termos de classificação média, Evan Nilsson, Taremi, que o Cláudio Ramos teve boa, mas fez apenas 3 jogos, o Tony Martínez, o Eustáquio, o Galeno, o Otávio, todos acima dos 7, aqui o PP, e o próprio David Carmo com números bastante interessantes. Enfim, longe de ser uma época que eu considero positiva, e não é uma grande época para começar esta série. Vamos ver se na próxima episódio a coisa correrá melhor com uma nova equipa. E esta foi a minha simulação de como é que seria o Porto 23-24 se mandasse eu. E a verdade é que, bom, não correu nada bem. Por isso, amigo portista,
O que é que tu farias? Quem é que tu colocarias no plantel em vez daqueles jogadores que eu fui buscar? Que alterações é que farias a este plantel para a vida real 23-24? Diz-me aí nos comentários. Já que estás desse lado, aproveita e vê esta análise que eu fiz a alguns dos potenciais reforços das equipas portuguesas para esta época que agora vai começar.